Brasil voltou com o Janeirinho chegando, cruzamento, toque do Gaúcho! Camisa número 8, é o segundo gol do Gavião da Serra. Olha aí, Gaúcho trava na área, Nilcinho recebeu uma boa tabela com o Janeirinho. O Gaúcho por trás, a marcação do William Simões apareceu livre para tocar para o fundo da rede, fazer o segundo do Gavião da Serra. 2 para o Maranguape, 0 para o Fortaleza. Maranguape na frente, ampliando e complicando ainda mais a vida do tricolor. Para você ver que em dois lances que o Maranguape foi para o ataque, ele conseguiu fazer... importante hoje contra o Maranguape. Se assim se confirmar, tentava lá o Bio, bola sobra com o Maranguape, Gaúcho toca nela, Emerson vai pelo meio, já sai da marcação do João Marcos, trabalha pela direita mais uma vez com o Gaúcho, passando o Emerson de novo, chega lá o João Marcos pra cima do Gaúcho, tenta pegar a bola, fica ali ainda em cima da linha, Gaúcho segura um pouco mais, protege. Feito pro Nilcinho, Nilcinho boa bola, ele pega, encara a marcação, Nilcinho mais à frente, livrou pra perna esquerda, o cruzamento, não tem ninguém chegando agora, Gaúcho bateu! Gol! Do Maranguape! Gaúcho! Camisa número 8, Nilcinho cruzou, a bola passou pelo... pelo Niel, Gaúcho apareceu na segunda trave, a bola ainda tocou no Diego, mas foi morrer no fundo do gol, sacudindo a rede do Guarani de Juazeiro. 1 para o Maranguape, 0 para o Guarani. Maranguape sai. O Wendel tentava ali pegar a bola. Aí Gaúcho, bola com o Albano, o passe ali para o Nilcinho. Volta Gaúcho pegando de novo, boa bola para o Nilcinho pela direita. Passou quase um ano parado com lesões musculares em sequência, depois de uma lesão séria no joelho, está sem ritmo. Olha o Gaúcho, ganhou do Sanches, tentou chapelar, botou no chão, aí vai ter que voltar, né? Ajeita para trás. É verdade, Maricão, é verdade. Uma das novidades do técnico Júnior. Tá aí o Gaúcho para chutar para o gol! Trouxe pro pé direito, Gaúcho levantou, passou, vai tentar, Jesuí! Lance anterior, Gaúcho tapou direto, né? O Anderson Sobral parou no meio do tempo. Ali parou no meio do tempo. Nova cobrança para André Juba. Reformas lentas. Então a previsão é que em 2017 Moraizão seja entregue ao Maranguape.
Aí o Emerson veio tocando, passou pela marcação, foi pra grande área, bateu pro gol, sobrou, Gaúcho arriscou, tirou quase em cima da linha, o Henrique. Hoje evitando que seria o primeiro gol do Maranguape, Henrique no lugar certo, na hora exata, do chute forte.